pra lá agora. A vigia será intensa neste lugar. Levar para eu pensar. Está reagindo ao meu bastante ou não? Parece que eles devem estar juntos. Vamos!
Adamante, Bruto. Como prometido. É bom ver que você é tão hábil quanto parece. Parece que tentar ser como você foi uma escolha certa. Eu cheguei onde estou com muito esforço e treino, não pegando atalhos. É claro, Dicasta. Eu procuro espelhar sua disciplina e sua força de sobrevivência. Mas só o que você quer é adamante bruto. Até eu levar para um bom ferreiro capaz de forjar um dispositivo isso com o adamante. Bom, você sabe onde encontrar a Dicasta quando precisar dela. O forjamento demora. O que vamos fazer trará uma mudança sem volta para Atlântida. Não deixe de realizar todas as suas tarefas de Dicasta antes de me encontrar na Doma de Atlas.